Fluminense. Bola esticada no ataque. Júnior Santos não subiu a bandeira. Atenção, Fábio saiu. Júnior bateu. Não impedimento, Marlon habilitava o gol, tá confirmado, 1 pro Botafogo, 0 pro Fluminense. Eduardo vem buscar aqui atrás, bom toque do Eduardo pro Júnior Santos, o contra-golpe tá montado, Tiquinho partiu, pediu, é pra ele, Tiquinho dominou, saiu o goleiro, tocou por cobertura, golaço! Já autorizou o árbitro. Marçal na cobrança, perna esquerda, sai o Fábio. Tiquinho na sobra, tá viva no fundo.